Finalmente eu roubei uma casa com sucesso. E já fui igual raparigo cantar na frente da casa que eu roubei. Respeita a mamacita. Aí eu já queria roubar outra casa. Eu fui perguntar ao moço se que cheiro de cu era aquele, mas ele só saiu igual um urubu desalmado. Aí eu encontrei a casa desse vacilador, a porta já estava aberta, então eu já regozei de ternura, de não ter dificuldade para entrar. Eu fui procurar o cofre e o dono da casa estava em cima da cama com outro rapaz, mas em pé, eu já pensei que estava rolando um culto de Ave Maria cheia de graças. Eu encontrei o cofre, mas fiquei com medo de ser banido sem antes roubar, então eu igual um cururu fui me esconder igual um periquito querendo comida. Passou um tempo para fingir que eu tinha saído da casa e eu fui explodir o cofre. O cururu estava atrás de mim, está repreendido. Eu fui me esconder para fugir. Eu vi essa casa na árvore e eu achei chique para roubar igual filme Roubos nas Alturas. E eu lembrei de Drake e Josh, cadê a porta? Capa, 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 capa. Quando eu roubei ainda, não sabendo muito como coletar o dinheiro, a rapariga retirou a casa. Agora eu fui tentar assaltar a casa e a coruja me viu. Então eu já fui por trás da casa. Eu aproveitei e lavei minha cheirolane na piscina dela. Ela já tinha arrombado o cofre, mas mesmo assim eu roubei e segurança foi detectada. Agora começa uma perseguição dessa filhote de urubu contra o cururu careca com câncer. Tinha chegado outra pessoa, mas eu não consegui sair pela porta da frente. Finalmente sair daquela casa, que cheirava a cu mal lavado. E eu já encontrei essa casa, aqui moscando, e eu disse que delícia. Eu vi essas boludas rindo igual capiroto, não sei de quê. Eu encontrei essa mudiça boluda e fui tentar aplicar o golpe de ser filha. Nela, mas a Putiane me enganou e me baniu. Adicione ela no Brocaven e roubem a casa dessa xereca suja. Eu vou tentar roubar ela de novo depois. Eu fui assaltar outra casa, mas já tem a Putiane camperando a própria casa. A Fer ninguém merece. Ela ficou tentando me subornar com uma mala dinheiro, provavelmente falsa memória, mas eu insisti em entrar.
Ah, mas ela foi mais putiane e me baniu quando eu me escondia. Eu caí no golpe dessa cururu periquito murcho. Adicione ela no Roblox e roube ela.